Não é porque eu não amo o meu pai, eu não vou falar mal do meu pai. A vida dá muitas voltas, a vida dá bordo. Se você tá se comportando muito mal com o King pequeno, e porque ele é autista, tá nessa condição, e não estás bem com a mãe dele, e também a vida pode te dar volta, a tua fama pode acabar, e daqui a 20 anos, todo dinheiro acabar, esse teu neném mulatinho não querer nem saber de ti, e aquele pequenininho, mamãe que vai querer saber de ti. A vida é assim, e vai fazer mesmo contigo, porque você é o filho mais rancoroso. Porque o Alírio, esses, o Lucente, já perdoaram, mas ele perdoa de um couro, porque ele é o mais rancoroso. Porque ele tem muita dor da mãe dele, tá sabendo? Eu entendo. Minha mãe trabalhou, passou por dificuldade, não sei o quê. Mas ele é rancoroso, é pesado. É pesado, eu vejo isso com meu sobrinho. Tá entendendo? É pesado. Porque não tá se falar mais com a minha prima. E já porque ele levaram no tribunal, o dinheiro sai já lá da conta dele, diretamente. Então, o que é que ele faz? Não dá confiança, nem vai visitar a criança. Quando quer fazer espetáculo de bom pai, pede a foto. E o preto chumbraticava essa parte. Gostei, vai assumir. Ei, bebê, vai assumir. Mas que desordem é essa? Mas que desordem é essa dentro da minha casa? Respeitem as paredes, já que não me respeitam. Oh, amore, o que é que tá se passando aí? Pelo menos respeitem suas paredes, já? Errei. Isso é o quê? Que é tesoura? Vai se cortar o cabelo, lhe recebe a tesoura. Confuso. Fecha sua porta, nunca escutei esse barulho. Fecha sua porta. Ele tá como um marido que se cortar o cabelo, pai. Tem que lhe atender como? Toma, liga isso, amor. Toma já, meu nenê, toma. Cala já, meu nenê, toma já, cala já. Cala já, mano, cala já. O Jojo, quando viu meu marido, a ilusão como lhe soube. Vem já, mano, vem. Vem, vem na mana, vem. Vem na mana, bebê, vem. Eu assim, minha vontade de espetar um bom coco. Do macaco. Pra saber bem. Calaste, o que é que se passou? Criança confusa. Sabe, né? Vem, vem. Pra te coçar bem, vem. Pra te ensaboar bem. Tá se esconder, vem, bebê. Vem fazer esse espetáculo aqui à minha frente. Você é como um marido, bebê. Um bom coco do macaco fica em posições corretas. Coco do macaco. Pra saber bem como é que a polícia bate. Confuso. Depois, quando fica um grande, os colhões bem grandes, ganhando dinheiro nas NBA, a mãe já é lixo. Bebê, estou à espera. Estou à espera. Xaraué! Xará! Bebê, então eu acho que esse bife mesmo tá pipocari. Só falta já grelhar, fofa. Só falta grelhar. Por quê? Não, bebê, gostei mesmo. Continua a explicar o bife. Então, agora, a parte desse maguelari, depois do chulo, também não compactou com essa parte do preto show. Porque ele não é um niga chulo. Ele é um niga que veio da pobreza, veio de baixo. E ele é um niga visionário. Ele tem que se unir com os fortes. Isso de energia positiva e negativa dá retorno na física. Na física dá bom resultado. Um fio vermelho com um fio azul e negativo com positivo vai acender luz, veio. Na vida aqui humana, o positivo tem que estar com o positivo. Boa energia tem que estar com boa energia. Você não é um nigga afobado, você é um nigga batalhador, você é um nigga visionário. A tua dama também não pode ser uma afobada. Não é querer porque você não pode ficar com uma plebeia. Podes. Mas tem que ser uma plebeia savage, uma inteligente que vai te ajudar a crescer. Se é uma plebeia que não tem nada de dinheiro, não tem nada de inteligência, é quer o quê? Só mesmo o seu rabo, xê. Se concentra. Agora, é uma dama savage, tem dinheiro. Não vai aceitar. Aceito para mim unir o útil agradável, bebê. A casa, será que a casa do condomínio de Portugal e de Angola é dele? É de lá? Essa parte também é estuente, intervale. Não, minha bonita, na vida você tem que ter esse espírito. Estás a subir, tens que estar com os fortes.
forte, mais forte, se fazem mais forte. No teu time não pode ter muitos fracassados. Ah, porque não? Se apaixonaste com uma dama pobre, tá muito bom. Mas uma pobre que tem alguma coisa na cabeça, uma pobre batalhadora, uma pobre só das unhas, uma pobre só da chobotice, nem sabe falar, nem sabe estar, nem sabe como fazer o sem virar 200. Vai te arruinar. Toda hora, amor, me dá só. Amor, me dá só. Amor, me dá só. Vai te arruinar. Tem que ser uma pobre pra dama. Tem que ir 10 mil. Vamos começar um negócio. Já. Vai fazer 15 mil. Vai fazer 12 mil. Vai fazer 11 mil. Tem que ser assim. Agora, pobre da putice, me dá só toda hora. Me dá só. Vem embora bem. Ele não é chulo. Chulo é quem depende 100% de uma mulher. Chulo é um vazio mesmo que só depende de dinheiro do tênis, da renda, do carro, da moto. Dinheiro até pra ir na festa da mãe que lhe dá. Esse aqui é chulo, bebê. Chulos confusos. Eu achei que essa parte do preto show exagerou, bebê. Neti, fala da Andrea. É, bebê. Pobre.